uma etapa difícil, né? A gente já havia falado na reunião que é uma etapa que você não vai ganhar a volta, mas pode perder a volta. Essa festa linda, essa festa. E está aí a prova. Nos primeiros quilômetros, 30 primeiros quilômetros aí, já uma fuga, numa hora crítica. Demos a graça aí de estar com 5 atletas na fuga. Infelizmente um se acidentou, o Kleber Ramos. Mas a gente teve a glória aí de estar chegando e conseguindo um tempo de vantagem sobre os outros adversários aí. Então isso é muito bom. Já para a equipe, especial para mim de ter ganhado aí a primeira etapa. Os parceiros, os companheiros de equipe me deram essa glória aí. Sagrando também agora o grande campeão da primeira etapa, o grande Flávio Cardoso Santos, da FUVIC Brasil Mestre Santos aí nos campos. Nosso querido baiano sendo consagrado pelo grande Silmar Abdala, que representa Francisco Moco e Abico, secretário de esportes, e também o prefeito Antônio Carlos Palúcio, em grande estilo então, sendo consagrado o nosso querido Flávio Cardoso Santos, que recebe agora a salva de palmas e os nossos palmas!